Oi, turma, turma, sente no sofá que lá vem história. Vou contar uma história aqui, turma. Hoje eu fui ajudar uma família aqui, socorrer uma família aqui em Guarulhos, aqui no jardim, no, Vila Rosália, aqui em Guarulhos, que eu ia deixar o casal no médico lá na Avenida Angélica ali. Aí fui lá em Guarulhos, cheguei no número lá. O cara tinha me passado o número lá. O número era 360. Aí eu parei no local, na casa assim, tinha dois cachorros de raça lá. Eu não sei bem a raça, um parecia que tinha um japonês. Um cachorro que tem o céu da língua, da boca preta, a língua preta, sei lá. Não sei que raça que é não. Ele é meio caramelo, todo peludo, e tem a boca por dentro preta a língua. Da época que cheguei lá no portão, fiquei olhando, tá? Aí dois cachorros, era um casal. Aí a mulher saiu lá na garagem e falou: "Caramba, meu, o que que você quer?" Eu falei: "Eu vim aqui pegar fulana de tal aí, tal, tal, pra levar no médico aí." Ela falou: "Não tem nem essa fulana aqui não, hein? Sai da minha porta, é que você tá atrapalhando aí, deixando meus cachorros nervosos aí." Eu falei: "Senhora, desculpa aí então." Peguei e saí. Aí quando fui ver bem lá, o número não era 366, era 266. Passaram errado. Aí cheguei no número lá, aí saiu lá um casal de idoso. Aí falou pra mim: "É, você quer entrar?" Eu falei: "Não, não, eu aguardo aqui dentro do carro mesmo. Aguarda um pouquinho aí que só vou pegar umas coisas aqui." Eu falei: "Beleza." Aí peguei o casal e deixei lá na Angélica no médico. Mas aí a gente tava prosando no meio do caminho. Aí eu falando da mulher: "Caramba, meu, como que pode ser ignorante assim?" A mulher chegou, nem perguntou o que que eu tava fazendo. Eu falei: "Ah, vim pegar tal pessoa." Ele falou: "Ah, não é aqui não, senhor." Tal. A mulher veio falando pra mim: "Ó, sai fora daqui, que é aqui não." Eu falei: "Caramba, eu me senti uma humilhação." Eu falei: "Beleza, então." Aí ele falou: "Não, mas não liga pra isso aí não, isso aí acontece, aí a gente vive nervoso demais e tal." Beleza. Aí deixei o casal no médico lá. E voltei, mas fiquei meio chateado, porque eu não sou de responder ninguém, eu sou uma pessoa do bem, sou muito bom. Agrado todo mundo, ajudo todo mundo que está precisando. Aí recebi uma patada dessa, só que não levo muito em conta não, porque se a gente recebe uma patada aqui hoje, amanhã outro te recebe sorrindo. Eu tenho que cumprir a minha missão, fiz tudo certinho, deu tudo certo. Não respondi a pessoa que me maltratou. Beleza, então. Certo, turma? Foi o que aconteceu hoje aí. Eu cheguei na casa sem saber no endereço errado que me passaram. E a mulher ficou brava comigo, sendo que o número estava um pouco mais atrás. Se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. Um abraço a todos e fui!